Tiago Namastê apresenta, orgulhosamente, seu primeiro curso de formação em Ayurveda. Pra é início, pra dentro. E corpo eu acho que é agitação. Então, nessa hora, o que, que a gente tem que fazer? A gente tem que entender quais são os atributos que estão preponderando. Aqui os atributos de ama começam a aparecer e a pessoa começa a ficar mais burra. Porque ama, intoxica o Agni, e o Agni perde as características fundamentais dele. Certo? E aí, aqui, o fundamental, assim, como é que o Agni é intoxicado nesse processo? Por Kapha, pelo atributo de lerdo, ele não deixa de ser uma coisa que digere no tempo que deveria digerir, e por ele demorar muito tempo para digerir, esse processo fica mal parado e fermenta. Certo? Gerou ama. Ok? Por Pita, ele começa a ficar penetrante demais. Ele tem a ideia de que ele fica tostado demais. Esse tostado demais, de alguma maneira, perde o atributo de bem cheiroso. Quando o negócio tosta, você gosta do cheiro? Assim, tipo, torra? Alguém gosta do cheiro de coisa torrada aqui? Torrada, então, tipo queimada. Queimado. Né? Então, queimado é mal cheiroso. Então, ele perde o atributo de Agni de perfumado. Ok? Ele contamina esse atributo. Sempre Mas se alguém que gosta, você acha que se alguém... Se tá com muita ama, sim. Tá? Gosta do cheiro? Gosta do cheiro. Vocês vão ver, assim, no terceiro estágio Aqui a gente gosta de tudo que faz bem pra gente, mas não tá gostando da mesma forma como a gente deveria gostar. Tá? Porque é só o Vata, Pitta e Kapha que estão atrapalhando. Aqui a gente já não tem tanta certeza das coisas que a gente deveria gostar e começa a gostar das coisas que a gente não deveria gostar. Mas é tipo assim, um pão doce de vez em quando só, tá? E aí no terceiro estágio, que a contaminação de ama já está muito forte, é que você começa a gostar das coisas que... realmente gostar das coisas que te fazem mal e ter uma dificuldade de gostar das coisas que te fazem bem. Viu a graduação, como é que vai emborrecendo o sistema? Aqui sim o sistema vai emborrecendo aos poucos. E esse gostar dessas coisas que não te fazem bem é tipo isso, cheiro de pão torrado. Cheiro de posto de gasolina. Ah, isso que eu queria saber. Esse tipo de coisa. Ou então coisas que você, tipo, no caso do Kapha. Tipo, o Kapha já tá se sentindo mega mal, pesado, letárgico, e ele tá comendo e não consegue parar. Isso, porque tem muito isso. Ama. É o carbocídio lá. É a presença de burrice celular, que é a ideia seguinte. A tua célula fala o seguinte, para de comer e coma coisas picantes. Isso passa pela barreira de ama, que é o gremlin molhado. Ele inverte a placa e muda a língua e fala o seguinte, coma coisas muito pesadas sem parar. Aí você escuta o quê? Isso. Continue dormindo. Comendo coisas pesadas na frente da TV e tal. Certo? Isso daí é o que o ama tá te dizendo. Não exatamente. Por isso que, assim, o Ayurveda ele sabe muito bem o que é você saudável, para você saber reconhecer quando fala o seguinte, pô, isso não era o negócio que era pra eu estar pensando. Isso é ama. Entende? Você consegue falar, não sou eu, é ama. O que, que isso significa? Você sabe exatamente como era para tratar o meu metabolismo. Porque se você não tivesse o referencial de Sama Agni, você podia fazer qualquer coisa. Mas o Ayurveda ele é muito preciso em termos do como está o teu estado de espírito, como está o teu metabolismo e como está a tua mente. Se você não está ali, você fala o seguinte, é ama. A gente tem que resolver isso. Deixa eu te fazer uma pergunta. Uma pessoa, por exemplo, que tem um estado mental e espiritual muito bom, assim, você vê ela passando pelos problemas, lidando muito bem no dia a dia, mas a alimentação dela, ela nem tem esse conhecimento, não é assim. E ela tem poucos problemas de saúde. A pessoa que tem um estado emocional e mental mais equilibrado, ela vai conseguir ter menos doença, mesmo não seguindo tão a risca de alimentação? Absolutamente. O principal fator de doença, de princípio de doença no Ayurveda é pragya pará, que é um atentado contra o discernimento. E sempre que você está de bem consigo mesmo e tranquilo na sua vida, você faz decisões menos movidas por ambição, luxúria, apego, raiva, coisas desse tipo, certo? A gente só faz besteira porque o nosso estado mental deixou de estar num estado mental harmonioso. Quando a gente está num estado de Sama Agni, a gente está num estado mental de Sattva. E aí é muito fácil você fazer as coisas que são saudáveis para você.
continuar fazendo as coisas que são saudáveis para você, porque você deseja fazer as coisas que são saudáveis para você. Entende? Por isso que no Sanchaya você quer fazer o bem para você, não. No Sanchaya você ainda gosta do bem para você, mas você não faz aquilo com aquele rigor. Não é o Prakopa, isso? Não, o Prakopa você já está fazendo as coisas que faz mal para você um pouco, mas você ainda faz as coisas que fazem bem para você. Um dia você vai à academia, outro dia você não vai. Um dia você quer ir, outro dia você não quer ir. O negócio tá... Lembra da imagem assim, o caldo tá lá girando, o Agni tá querendo segurar a galera dentro do trato digestivo, tá se puxando a batuta e tá vendo se ganha. Usando esse exemplo aí que você deu da academia, então no 1, por exemplo, a pessoa tá indo, isso. Às vezes não vai... Ela tá indo, mas ela não tá indo com uma vontade. Ela tá indo assim, falando, ai, mas vamos. Sabe, não é que assim, uhul, vamos. No caso mais de capa, né? Ah, por isso que no prontuário você pergunta se faz atividade física com alegria ou não? É. A gente vai, quando a gente estiver começando a ver o prontuário, a gente vai ver como isso é muito aplicado naquela leitura ali. Aí, eu tava aqui no terceiro estágio, não tava? Isso. Onde é que eu tava? Traçar. Eu tava falando do quê? Burrice celular. Do burrice celular. Né? E aí, no terceiro estágio, já não tem mais tantos atributos de Vata, Pitta e Kapha em si, são os atributos de Ama que estão em consideração, certo? E aí é o que a gente vai ver o estado de Nirama Dosha e Saama Dosha, certo? Quando a gente entra no terceiro estágio, a gente entra no estágio de Saama Dosha. O que significa isso? Que a gente vai mais ter que resolver Ama do que Dosha. Então, assim... Nosso foco na primeira etapa é cuidar do Agni. Medidas terapêuticas sobre o Agni, por conta do Manda Agni. No segundo estágio, é medidas terapêuticas sobre doshas. Vata, Pitta e Kapha contaminado. Mas a gente ainda está principalmente cuidando para que o Agni dê conta de Vata, Pitta e Kapha. Então a gente usa ervas Dipana. Certo? No terceiro estágio, nosso foco terapêutico é sobre Ama. Porque a gente está com ervas Pachana, para fazer com que aquele processo de intoxicação que os atributos estão contaminando mais. Então, por exemplo, nesse estágio daqui, o Pitta, que aqui ele era só um cara que tinha que suava muito, ele começa a ter um suor mais fedido. Aqui ele começa a ter um CC surreal. Ele começa a ser o hálito começa a ficar muito fedido e tal. No primeiro estágio, o Vata era um cara só que estava um pouco mais agitado e com frio. No segundo estágio, ele além de um pouco mais agitado e com frio, ele começou a ficar um pouco mais instável. Assim, ele perdeu a capacidade de ficar com a mente num lugar só, ele está com dificuldade de saber o que ia fazer da vida, ele está se questionando muito, tem muito rádios, assim. O corpo, ele tem mais movimento do que ele consegue metabolizar, certo? Agravamento de Vata. Aqui no terceiro estágio, o Ama já prepondera e aí ele começa a ficar ansioso. Ama intoxica a mente e aí ele começa a ficar num estado mais rajásico e tamásico, certo? Para a nossa mente entrar num estado mais rajásico e tamásico, para fechar um pouco aquele ponto que a gente fez, ele necessariamente precisa de Ama, certo? Porque o sattva é completamente diferente de Ama. Ou seja, o estado mental harmonioso, ele acontece quando o nosso corpo está com um nível muito baixo de toxina. Aí a gente, sem motivo, está bem infeliz com a vida. Por quê? O que que deixa a gente mal com a vida? Toxina. O nosso estado de metabolismo equilibrado é um estado de sattva. Essa é uma relação super importante. Sama Agni implica em sattva na mente. Por isso que muitas vezes, quando eu começo a fazer o acompanhamento psicoterapêutico, às vezes eu dou mais importância para o processo digestivo da pessoa do que da ansiedade ou do não sei o quê. E dou mais importância para que a pessoa tenha uma alimentação dentro de alguns preceitos para que evite que aquele processo de Ama continue a contaminar a mente. É claro que usa alguns medidas para diminuir os sintomas que a pessoa está aflita, certo? Mas o meu foco não é cuidar, num primeiro momento, de Rajas e Tamas. É cuidar do Agni. Porque cuidando do Agni, eu permito que a causa do problema eu tire dali. Então, imagina o seguinte. Vamos voltar para a imagem dos gremlins. Tá? Algum dos gremlins, uma parte do bando dos gremlins já está molhado. E eles têm água. E eles têm outro gremlin.
Qual é o meu primeiro foco? Não molhar os outros. Pegar mesmo. Água. Se eu consigo pegar a água, a maior parte do problema que ia vir em seguida, eu consigo tirar. E aí, depois que eu pego a água, é que eu foco nos grêmios. Ou seja, a primeira coisa que eu faço é cuidar da causa do problema. É claro que, ao mesmo tempo, eu não vou deixar os grêmios soltos. Eu tenho que cercar os grêmios lá para eles não conseguirem pegar água. Entende qual é a ideia? Mas qual é o meu foco? Meu foco é que o problema não entre no processo de ficar cada vez pior. Certo? Numa bola de neve. E aí a bola de neve está começando a surgir ali da frente. Eu tenho que ver assim, como é que eu consigo fazer para que isso não vire uma avalanche? Entendeu? Às vezes a ideia é botar tipo, algumas coisas ali na frente para que aquilo dali não se alaste. Entendeu mais ou menos qual é a ideia da coisa? Então, quando a gente está cuidando da mente da pessoa, a gente diretamente no Ayurveda está cuidando do Agni. Por isso que eu fiz a questão de ontem de manhã explicar detalhadamente aqui nos 18, cara, era muito nome, entendeu? Porque eu sabia que quando a gente fosse falar de inteligência, eu só ia conseguir se a gente tivesse alguns princípios que eu pudesse conectar no quadro, entendeu? Fez sentido? E aí, isso é bem verdade, assim. À medida em que a pessoa vai ficando com uma digestão melhor, ela vai querendo fazer menos as coisas que fazem mal a ela. Sacou? Qual é o princípio da coisa? Eu normalmente falo para as pessoas assim, não precisa parar de tomar o remédio, não precisa parar de fazer as coisas que você quer fazer. Apenas faz elas até onde você sente que é necessário. Porque eu vou estar roubando essa vontade dela fazer coisa burra, porque eu vou estar melhorando o metabolismo dela. E eu não vou estar pressionando o sistema para ele não ficar muito preso mentalmente naquilo ali. Pode fazer. Só que você vai e faz, quer sair para beber sexta-feira? Beleza. Sai e bebe a quantidade de cerveja que você sente que é importante de você beber. E para ali. Aí a pessoa fala assim, eu acho que dá para negociar. Porque eu ia beber 5 cervejas, vou tomar 3, acho que tá bom. E é impressionante, assim, 3, 6 meses as pessoas falavam, o quê? Sexta-feira, parar de sair, não sei o quê, tá, eu olho. Aí fala, começa o cronômetro, assim. Aí eu aperto o cronômetro e em 3, 6 meses o negócio muda. Porque é o tempo do nosso sistema desintoxicar algumas impressões um pouco mais profundas. Certo? Não estou esperando que a pessoa mude em 1 mês, 2 meses. 3 meses é um tempo que eu vou começar a ver se o negócio está gerando alguma mudança substancial. Qual é essa mudança substancial? O desejo da pessoa de fazer aquilo está diminuindo. Porque a gente melhora muito a quantidade de prana no sistema. Eu falo para a pessoa assim, o que você está buscando em algum tipo de psicoativo? Seja o chocolate, o pão doce, o LSD, a cerveja, a maconha. Você está procurando algum fluxo de prana que vem para você. Ótimo, todo mundo está procurando isso. O que você não está procurando ali? Você ferrar o teu metabolismo. Então vamos fazer o seguinte, eu te dou mais desse fluxo de prana do que você está acostumado a receber e você ferra menos o teu metabolismo. Quer experimentar? Colocado dessa forma, é difícil que uma pessoa não queira experimentar. Porque eu não estou falando para a pessoa assim, ah, mas sua vida vai ser sem graça, ou qualquer coisa assim. Eu falo assim, a tua vida hoje em dia que é sem graça. O problema é esse, porque você não sabe aproveitar o quanto a vida pode ser legal. E aí a pessoa fala assim, pô, mas acho que esse cara está querendo me enrolar. Né? Ele está com ama no sistema, ele não vai tipo, ter clareza para ver aquilo dali. Se ele já tivesse, provavelmente ele já estava meditando. Certo? Aí começa a fazer o Nadshodhana. Aí o Nadshodhana, a pessoa fala, uau, eu senti... Meditando? Oi? Se a pessoa já tivesse sem ama, na perspectiva do Ayurveda, assim, quanto menos ama você está, mais você está meditando no teu dia a dia. Meditando não só de uma forma clássica, mas num estado meditativo. Você desfruta, você tem contentamento. Porque, assim, eu não falei tanto hoje, mas quando você está com um metabolismo bom, você, no final da cadeia de desenvolvimento da saúde, tem ojas. E ojas é sistema imunológico forte com endorfina e serotonina, com contentamento. Então, um bom Agni te deixa inteligente, de bem com a vida e com a tua mente harmoniosa. Olha só a quantidade de coisas que um bom Agni faz. Sem depender tanto do externo. Sem depender tanto do externo, porque aquela sensação de serotonina, endorfina, qualquer coisa que normalmente é estimulada externamente e como é que é o nome disso? Empaca logo, logo. Quando você produz isso internamente, ela vai cada vez mais desenrolando o tapete vermelho na tua frente. Certo? Foi? E aí, curtiu? Quer saber como cuidar ainda mais da sua saúde? Então entre em contato e marque uma sessão.